Olá pessoal, bem-vindo ao canal AL Volts na área. Fazendo aqui mais um vídeo para o canal AL Volts na área. Estou agora no condomínio, onde já venho fazendo instalação elétrica e mostrei para vocês alguns vídeos aí. Aqui está, nesse ambiente, estou instalando som ambiente na área gourmet. Aqui são duas caixas, tá? Alinhadinhas, cabinho paralelo preto e vermelho, né, para som. Não pode ter emenda, tem que ser direto. Outra caixa aqui tem que ser direto para a central sem emendar. Aqui está o perfil de LED, que eu já fiz um vídeo sobre isso. Está colocado, o pintor vai dar acabamento. Aqui está a luz central, que vai, aqui a cozinha, vai cair a luz central em cima ali da mesa. Fiz esse corte auxiliar aí para reverter um cabo que foi pego errado. Acendendo agora a luz central. Vou estar acendendo também o perfil de LED. Ó, olha que lindo que ficou. Maravilha. Tive que colocar, vou mostrar para vocês agora, tive que mostrar, colocar uma chave auxiliar, que mandaram uma fonte chaveada com baixa amperagem. Não estava tocando os LEDs. Tá ok? Aí, sala de TV, nesse ambiente tem 7 caixas. Essas branquinhas aí do teto já são elas. Passei caixa por caixa. E na frente da TV, jogando ao contrário, tem 3 caixas, totalizando 7. Os cabos vêm até aqui. Eu aconselho que você passe um cabo com sobra, e para ter manutenção. E desde já eu peço que você se inscreva no canal, ative o sino da notificação e deixe o seu like, super like, para fortalecer o canal. Aí está uma luz central, que vai ser posto neste lugar. Abraço e tamo junto! Olá pessoal, bem-vindo ao canal AL Volts na área.